Bernardo, quem foi a Cidade do Galo agora cedo para ver como está o clima sem Robinho? Andresa Guichelli vai falar com a gente. Sol forte, treino pesado. Foi assim a sexta-feira de encerramento na Cidade do Galo para a estreia do Mineiro amanhã contra o América de Teófilo Otoni. E como de praxe, aquele rachão. Mas quem olha as imagens, a descontração dos jogadores não faz ideia do quanto eles já trabalharam hoje. É que a primeira parte do treino, Roger não liberou as imagens. Ele orientou muitos jogadores em jogadas ensaiadas, em muita movimentação e posicionamento. A todo momento, o treinador parava e conversava muito com os atletas. Tudo isso para que amanhã, na estreia do Campeonato Mineiro, o Atlético faça bonito no Independência. Já falando de departamento médico, Robinho, ó, pode acompanhar, segue tratamento intenso. Ele apareceu ali para ver um pouquinho do jogo, deu até para sentir que ele queria entrar em campo, mas ele ainda fica parado por um tempo. Não volta agora por causa da lesão que ele voltou da seleção brasileira, com aquela fratura incompleta na coluna no jogo da amizade. Outro também que está no departamento médico, mas passou por cirurgia nessa manhã, foi o volante Lucas Cândido. A cirurgia foi em um hospital aqui de Belo Horizonte e acompanhada pelo doutor Rodrigo Lasmar. O jogador deve ter alta amanhã. E na segunda-feira você acompanha tudo o que aconteceu nessa estreia do Mineiro aqui no Alterosa Esporte. É isso aí, Andresa. Dada maravilha. Então você viu ali como está o clima na Cidade do Galo, né? E para esse jogo com a América de Tchotchó amanhã, o que você espera, Redadá? Bem, a notícia é triste. O Robinho machucou, né? Mas eu espero 3-1 para o Galo. Já que eu falei uma notícia triste, vou falar uma alegre também. Hoje eu fui à barbearia, ó, seu Zé Dias, barbeiro de 91 anos. Aí, deixou o Dada mais bonito, ó. Aí o pezinho, a barba. Todo mundo tem que trabalhar. 91 anos e trabalhando ainda, Leozinho. Parabéns, né? Parabéns pra esse moço. Parabéns. Agora, falar que deixou ser bonito, você tá, né? Isso é que não dá. Agora, só tem o seguinte, quando vê o América, o Atlético vai ver a América, é o de tchau-tchau, hein? Por isso que vai ser 1-0 só. Porque no nosso eu quero o tchu. Agora, no tchau-tchau vai 1-0 pro tchau-tchau. É, ainda mais a América, tá com, o tchau-tchau tá com um ônibus novo, lá, um ônibus bonito que eu vi na internet. 2-1. América, tchau, tchau. 2-1. E o seu América? O meu América? Eu quero tchu. Eu quero tchu. Eu quero tchau. Eu quero tchu. Tchau, tchau, tchau. Eu quero tchu. Eu quero tchau. Eu quero tchu. 2-0, América. Bom, 2-0, América? É. É mesmo? Não, eu vou fazer o seguinte. O América vai empatar de 1-1, pronto? 1-1. Pronto, tranquilo. E hoje eu vou com o Rei. Vai ser 1-1. É um gol, um pênalti lá duvidoso. Que o Jair vai ficar com raiva na semana que vem.